Olá, a partir de agora você é nosso convidado a acompanhar uma conversa com a senadora Marta Suplicy. Nós estamos gravando nesse dia em que a vereadora do PSOL do Rio de Janeiro foi assassinada. A notícia foi dada logo cedo pelas agências de notícia e a casa reflete também desde cedo. Vamos ouvir a senadora Marta Suplicy sobre o significado dessa situação e desse crime, né? Extremamente grave, porque nós temos um assassinato, todo assassinato é terrível, mas nós temos assassinato de uma moça jovem, política, com carreira política, vereadora, determinada, contestadora, né? Contestadora e defensora dos direitos humanos. Isso não é um assassinato sem mensagem, isso é um assassinato provocativo. Ele é um assassinato de provocação. E provocação num Estado que está em intervenção. Pois então, é extremamente grave, a ponto do ministro da Defesa, Jungmann, ter cancelado todos os seus compromissos com os secretários de segurança do Brasil, que estariam numa reunião, para pessoalmente orientar a Polícia Federal para a descoberta desses assassinos. Ora, eu acredito que a gente tem que fazer uma reflexão sobre a radicalização que ocorre no Brasil nos dias de hoje, né? Não é só nas redes sociais, onde é pior de tudo, quando você publica algum apoio, alguma ideia. O grau de intolerância, né, nas redes sociais, né? Intolerância é uma palavra até bonita, viu? É o grau de ódio, o grau de raiva. Quer dizer, as pessoas desaprenderam a capacidade de discordar, eu discordar da tua ideia. Eu discordo, mas eu não te odeio. Eu não gosto, não compartilho da tua crença. E não vou te deletar, né? E não vou te deletar. E muito menos executar, né? Pois é. Agora, isso é minha segunda pergunta. Nós estamos aqui justamente fazendo uma reflexão do que são os significados dessa truculência. Nós estamos aqui no Senado Federal, que representa a casa mais alta de toda a casa parlamentar, é o parlamento mais alto que a gente tem no país. O que é que isso representa para os senadores e o que é possível se fazer como parlamentar do Senado numa hora dessa? Olha, é complicado, porque misturou duas coisas, né? Nós estamos aqui no mês da mulher no Senado. É, onde realmente. Nós estamos comemorando as leis que nós estamos aprovando em benefício da mulher. E estamos aprovando coisas importantes. Então, isso nos dá alegria nessa situação. Ao mesmo tempo, o Senado, acho que você colocou também muito bem, é a casa maior, né? E o presidente em exercício, que o senador Eunício está fora de Brasília hoje, o senador Cássio, que é o vice-presidente, ele está tomando está enviando uma moção de apoio ao ministro da Defesa, da posição do Senado, de indignação a tudo isso que está ocorrendo no Rio de Janeiro em relação a esse assassinato, né? Ao mesmo tempo, eu não acredito e não compartilho, como foi dito pelo senador no plenário, que isso é um fracasso da intervenção. Ao contrário, isso é uma consequência da intervenção e que nós sabíamos que ia ocorrer em algum momento, porque você não vai acabar com uma situação que é tão degradada como a que a gente acompanha pelos jornais que ocorrem no Rio de Janeiro e não ter uma reação. Agora, eles escolheram a vítima errada, porque eles escolheram uma vítima que vai virar um símbolo, porque Marielle Franco era um símbolo do que a gente acha bonito na política, íntegro, quem luta pelos seus direitos, quem nasce numa situação carente, como ela nasceu na favela do Maré, que briga para estudar, que faz um mestrado, que consegue ser eleita a quinta mais votada do Rio de Janeiro. Eu fico comovida, porque isso é tudo que eu admiro numa pessoa, né? Eles assassinaram a pessoa errada. Né? É. No sentido que eles criaram um símbolo da resistência a tudo de errado que essa outra parte faz no Rio de Janeiro. Intensifica a resistência a partir daqui, muito. Alimenta a resistência. Alimenta, né? Alimenta, porque a gente quer mais pessoas como Marielle. Questionando paradigmas, né? E não pessoas como eles que a mataram.
Senadora, quando eu lhe convidei no plenário para a gente gravar essa entrevista, a senhora estava conversando ali com o senador Jorge Viana e ele pediu a palavra e falou que acha bom e interessante, vamos dizer assim, em algum sentido, que a Polícia Federal participe desse trabalho dessa investigação que vem agora, né? Porque já temos a assessora que estava no carro, em que vereador e motorista foram assassinados, e já passou por um depoimento de 5 horas, né? Esse trabalho já está em andamento. E eu acredito que tudo que possa ajudar a esclarecer o crime vai ser feito, e já está a ser feito a partir desse depoimento. Porque o que é importante é perceber que o ministro Jungmann teve na hora a percepção, que ele deve ter muito mais informação do que nós temos, Sim. né, da seriedade do que estava ocorrendo. Porque ali parece, eu ouvi agora os senadores, vários leram histórias dela, né, eu não conhecia pessoalmente, mas que ela tinha uma rixa com policiais da onde ela fazia política. Então, ali já tem todo um caminho para ser esclarecido, né? E por isso que o assassinato dela é uma coisa provocativa mesmo, né? Principalmente como enfatizou a senhora, no momento em que tem uma intervenção na segurança pública do Claro, Estado. E claro. o que significa isso em pleno ano em que teremos eleições? Em pleno trabalho É bom a gente não de... ficar achando que nós vamos ter radicalização maior no país. Eu acho que nós vamos ter uma eleição disputada. Nós não sabemos nem quem são os candidatos ainda, não temos convenção, né? Em junho que vão ser as Sim. convenções. Temos várias pessoas, vários pretendentes a candidaturas a presidente. E agora, eu creio que será que esse acontecimento detestável que ocorreu com esse assassinato não vai servir para que as pessoas possam pensar que nós não podemos caminhar com esse ódio e intolerância que estamos caminhando. Que numa eleição isso pode desaguar em caminhos muito ruins. Eu acredito que nós temos que discutir o país, está tudo muito acirrado, temos a questão também muito difícil do Lula. O momento é muito delicado no país, né? E nós passamos, cada semana, nós temos alguma coisa difícil para resolver, né? E isso numa eleição, onde os ânimos se acirram e as pessoas falam muitas vezes o que não deve ser falado, né? A gente pode partir para alguma coisa de uma radicalização que depois é muito mais complicado você ter volta. Mas eu acredito que nós possamos, através desse episódio, que por enquanto está bem localizado no Rio de Janeiro, em briga de facções, em briga contra a intervenção, nós podemos pensar e pensar como essa campanha eleitoral tem que ser levada em alto nível, em discordância, eu penso isso, você pensa aquilo, e em projetos para o Brasil, e não ficar discutindo coisas menores, agressões pessoais, porque isso seria muito, muito ruim. É uma qualidade de disputa que não levaria ao engrandecimento de um projeto para o Brasil. Porque eu tenho conversado com as pessoas, tenho ido à periferia do meu estado, conversado em todas as classes sociais. O que que as pessoas dizem? Nós não sabemos em quem vamos votar, nós estamos perdidos. Está melhorando? Tá. Mas a gente não sabe para onde vai, onde as coisas vão, quem são os candidatos. A população está com uma grande interrogação, mas essa interrogação ela vai afunilando, porque as pessoas começam a conversar, né? Não está na pauta de todo brasileiro a eleição ainda, mas vai começar a estar. E esse afunilamento vai desembocar nas candidaturas. E aí nós vamos ver quem serão os candidatos. Eu penso que nós podemos ter alguns candidatos mais radicais, mas que isso vai ser muito, muito combatido pela população, essa radicalização, se houver radicalização dos candidatos. Pode ser que não haja, é o que eu espero. Senadora, agradeço a sua presença aqui conosco no nosso programa.
Agradeço também a você que nos acompanha, lembrando que esse é o programa Argumento e que você é nosso convidado a fazer sugestões e críticas ao trabalho da TV Senado. E para isso é 0800-61-2211, que é uma ligação gratuita. Eu lembro também que você pode rever esse ou outros dos nossos programas por endereço eletrônico senado.leg.br/tv. Até a próxima.